E aí, meus alunos, tudo bem? Nós estamos aqui na segunda aula de solo e na aula anterior eu ensinei para você a escala secreta do solo, que você pode fazer em qualquer nota maior, em qualquer em dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, é a mesma coisa em qualquer lugar, né? Ensinei, você vai se lembrar, eu falei, se estiver aqui em dó maior, ó, você pega aqui e faz dó, ré, mi, fá, sol, lá, si. E agora o seguinte, você faz novamente a escala até embaixo, ó. Aqui, ó. Dó, ré, mi, fá, sol, lá, si. Dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó. Tá vendo? A escala completa, você vai de cima até embaixo no braço do violão. Ok? É o mesmo desenho que eu estou colocando aí, o desenho completo, tá? De dó a si, duas vezes, fazendo o braço inteiro do violão. Você vai fazer isso em qualquer lugar que você tiver. Se você estiver em cima, aqui em Lá maior, você faz a mesma coisa, ó. Dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó. Ré, mi, fá, sol, lá, si, dó. Tá vendo? Viu? Você vai pegar de cima até embaixo. E aí você pode alternar isso aqui, ó, né? Não precisa de fazer dessa mesma maneira. Não precisa de ficar B com A é Bá, B com E é Bé. Não precisa de. Depois que você pegou, você pode saltar algumas casas, igual eu tô fazendo aqui, ó. Tô em Sol. Aí eu faço assim, ó. Tá vendo? Pode fazer alternado aonde você estiver, Lá maior. Aí nós vamos fazer uma sequência agora, vou colocar uma base e vou fazer uma sequência de notas para que você acompanhe, para que você aprenda e desenvolva o solo da maneira que você quiser. Agora nós vamos tocar com notas maiores e com notas menores também. Então nós já aprendemos. Maior você faz de dó a si normal. E quando é menor, se tiver em cima, você vai fazer o desenho de cima aqui, ó. Ok? Ela pula um tom e meio na primeira, desce de duas em duas casas para baixo, ó. Na segunda e na primeira, você vai aqui, ó. Pula um tom e meio, um tom e meio. Tá vendo? Na primeira, na sexta corda e na segunda e na primeira, você pula um tom e meio. As do meio, você pula só um tom. Tá bom aqui, ó. Isso quando é uma pestana em cima, né? Lá menor, Sol menor, Fá menor, qualquer lugar, Dó menor, Ré menor. Ok? Se estiver embaixo, Ré menor, Dó menor, qualquer lugar aqui, você começa na segunda corda, um tom e meio aqui, ó. Ok? Mesmo desenho da nota aqui, ó. Dó menor. A primeira você pula um e meio, ó. Tá vendo?
Ok? Vamos fazer uma sequência agora e colocar um fundo, uma base, e eu vou fazer o solo e você vai acompanhando aí, ok? Sol maior. Sol maior.
Pessoal, então hoje nós aprendemos a segunda
né? A segunda técnica para fazer solo. E agora você já pode solar qualquer música, fazer arranjo em qualquer música, em qualquer tom, com esses três desenhos que eu te ensinei. Você pode desenvolver isso e solar tranquilamente. Isso, essas três notas são o segredo de solar. Pessoal, se você ainda não assistiu às outras aulas, volta lá. Nós temos desde as primeiras notas musicais de Dó, Ré, Mi, Fá, tudo. Tudo, desde o básico, o basicão mesmo, do início até você estar fazendo grandes apresentações. Então volta lá, aprenda tudo, desenvolva tudo, tira suas dúvidas, né? E depois você vem e começa a solar. Aí você vai começar a fazer tudo isso que nós estamos fazendo aqui. Ok? Volta, aprenda. E outra coisa, se você não é inscrito no canal, se inscreva no canal, tá? Acione o sininho lá para você ser informado de todas as atualizações, de todas as novas aulas, as novas técnicas que nós vamos estar passando aqui no canal, ok? Divulgue, fale para os seus amigos, coisa boa a gente tem que contar para todo mundo. Então, compartilhe com os seus amigos e treine bastante. Quero ver você na próxima aula, ok? Um abraço e até lá!